Ei, você, vem cá. Vem cá. Ei, que negócio é esse? Isso aí, que isso aí? Que isso? Hein? Ei, vem cá! Vem cá, não posso não, vem cá! Vamos lá, vamos lá! O rapazinho ainda usava cabelos longos. Aqui estão vendo um esquadrão de rua trabalhando num desses vadios irresponsáveis. E isso vem provar que cumprir a lei pode ser divertido.